Bom dia, aqui é Remo Noronha com mais uma aula de Física ou Matemática. Estamos aí no projeto instruído em Seja 2018. Questão 54, que diz o seguinte: Paulo e Márcia são sócios de uma empresa de um mármore e granito, cujo capital social é de 30 mil reais. Paulo investiu 60% e Márcia investiu 40% desse capital. Em determinado mês eles obtiveram R$ 7.500 de lucro e dividiram de acordo com o percentual é, investido por cada um. Nessa divisão, Paulo e Márcia receberam respectivamente. Ó. Então, esses 7.500 aí, para o Paulo, vai ser R$ 7.500 multiplicado por quanto Paulo investiu, 60%. Então, 60 dividido por 100. Legal? Você poderia multiplicar por 0,6 se fizesse na calculadora, que dá no mesmo, né? Enquanto que a Márcia, desses 7,500, ela vai ter 40%. Legal? Vamos fazendo as contas aí. Vamos ver como é que vai ficar com o Paulo. Corta esse zero, esse zero e esse, esse zero, esse zero. Então fica uh, 70, 75 vezes 60, né? Então, zero, que é esse aqui, ó. 6 vezes 5,30. Vai 3, 42, com 345 para o Paulo. Né? Se você subtrair os 7500, vai dar 3.000 para a Márcia. Mas vamos fazer pela, pela multiplicação também, que também tem que dar o mesmo resultado. Tem que dar 3.000. Então fica é, 75 vezes 40, que vai ser 0.4. Vezes 5, 20 vai 2, 28 com 2, 30, então certinho. Então, 4,500 para o Paulo e 3,000 para a Márcia, que está na Letter B de Beatles e não se fala mais disso. E uma questão bonitinha da vida real, né? Então, o tipo, dá conta é que se você tem uma empresa, tem que fazer ela, né? Muito bonitinha a questão, bem feitinha. Nem precisei usar isso aí e aqui é assim né a gente tem aula todo santo dia deixa o like aí compartilha com os amigos se gosta do trabalho se com os inimigos se não gosta tanto assim mas principalmente dá uma olhada lá no drive na descrição do canal que tem um montão de recursos para te ajudar não mais aquele enorme abraço